Tomando linha, galera. Tá indo. Tô bem leve aqui, é. Texas Rig. Bulletzinho de 2 gramas. Vamos ver se eu tiro, né? Tomando linha, tá bem regulado, tá forte. Olha. Peixe, quero ver sua cara, hein? Pelo amor de Deus, hein? Vai ficar falando. Vixe, é nave, hein? É nave, é nave, é nave. É nave. Anzolzinho 1/0. Ai, tá no. Vem. Aê! É isso aí! Que maravilha! Aí, varinha Benkei 10 libras. Linha Seaguar 10 libras. Galera, peixaça, hein? Olha lá, o Shed já foi. Shedinho, 3 polegadas. Tirar aqui do céu da boca, ó. Anzolzinho 1/0. E olha que maravilha. Que coisa linda, hein? É isso aí, galera. Isso é meu quintal, hein? Que sensacional, cara. Que peixão, hein? Vamos medir, vamos medir. Tá aqui. Ajuda aí, placa. Oh, maravilha, ó. 58. 58, hein, galera. 58. Aí, quarta-feira. Sensacional, hein? Vamos pra vida. Olha lá. Foi.